E aí, galera, eu sou o Eduardo e, bom, gente, eu tô aqui com o Cauã. Fala, galera. E, bem, galera, hoje nós vamos fazer um vídeo acendendo a fogueira. Yeah! E, bom, galera, bora pro vídeo. Nossa, tá gravando! Bora, galera! Voltamos. E, bom, gente... Eu já falei pra esse menino que só é pra gravar com a câmera deitada, ele sempre grava em pé. Tá bom, gente. Voltando aqui, a gente já está na nossa rua. E, bom, gente, como podem ver... Mostra a fogueira, mostra a fogueira. Ó a fogueira. Tem outra ali, mostra a outra. Pera, aquela outra ainda não acendeu. Bora, ó, os enfeites, ó. Tá tudo enfeitado, ó, com quadrilha. É por causa da Copa, pessoal. Ó, cheio de bandeira. Gente. Tudo cheio de bandeira, ó. E o nosso amigo Dave que já está ali, né, olhando a fogueira, que ele é muito apressado. É, bora lá nele, bora. Vamos. Pera. Unha. Dedo. Foi mal aqui. Olha a fogueira. Pera, bora chegar mais perto. Bora chegar mais perto. O Dave que já tá ali, aquele baitinga. Aquele lindo, maravilhoso. Ai, Cauã. Uau. O quê? Olha só, galera, a fogueira está queimando em homenagem a São João. Não é São João? É, mas é Santo Antônio. Isso é o que importa. Vai ter fogueira? Vai! Vai ter bomba? Vai! Vai ter inscritos no meu canal? Vai! Então! Tá aqui o Dave, né? Peraí, tá gravando. Ele não gosta de aparecer nas câmeras. Já acha esse menino é matuto. Não gosta de aparecer nas câmeras, o Dave, né? Moço! Viu? Olha, mostra. Ai, caramba! Tá quente aqui! Ai, gente, tá quente aqui. Vou gravar aqui. Me grava, Cauã. Tira o dedo do meio! Vem, galera! Deve que vai comprar bomba, eu acho. Vamos ver ali os meninos, né? Bom, gente, a gente vai procurar onde é que tem bomba pra vender. Aí, se a gente não encontrar, tudo bem. Bora daí, Cauã. Daí, me dá! Me dá, Cauã! Cara, nós vamos procurar aqui as coisas. Aí, quando a gente procurar, a gente volta. Bem, galera, a gente já voltou e a gente não encontrou nenhuma bomba. Pois tá tudo fechado. É porque hoje não é o dia, né? É amanhã. É amanhã, Santo Antônio. Mas só que a véspera é hoje. É. E as fogueiras estão tudo acesas. Ei, Fabi, bora. Fabi, entra no meio, doido. Isso aqui é o Ai, me dá aí. Igor. Me dá aí, minha cara. Não pega nos meus inscritos. Os meus inscritos. Olha o pessoal tudo pegando meus inscritos. Inscreve lá no meu canal Rio Pablo Gameplay. Ui, bora se inscrever, bora. Eu vou dar um dislike lá, eu. Sabe mal. Bem, galera, a gente não encontrou. Então, amanhã a gente pega. Então, amanhã a gente vai ver se tem alguma bomba. E amanhã tem outro vídeo. Eu vou ter que acabar aqui. Então, é nóis. Deixa o like e se inscreva.